Bem, o Francisco ele entrou na igreja um pouco antes do início desse período dos Calebes, né? E a gente que está sempre perto dele assim, ele é um rapaz que mais na dele, mais tímido. E a gente resolveu colocar ele nesse período de férias nos Calebes, né? Eu estava na igreja, me convidaram para ir participar. Aí eu fui, mas morri. E no período dos Calebes, ele foi de muita assistência para nós, né? Com seu carro, sempre presente, atuante. E ele é um rapaz que vivia com a sua família, né? Tem o pai, a mãe e uma irmã, só os quatro. A irmã é casada, né? Era casada. E ele convivia com seu pai e sua mãe, né? Quando o papai estava doente, aí meu pai foi para o hospital lá. Aí no outro dia foi mãe, passou mal também, aí foi para o mesmo hospital onde estava ele. Ele sempre viajava para visitar a mãe dele no hospital. Não, eu estava no Caleb, aí a minha irmã ligou para mim, dizendo que meu pai estava internado, mas queria que eu fosse, né, para lá, para onde estava ele. Aí eu fui, aí passei o dia mais ele, quando foram umas 4 horas mais ou menos, aí um médico deu o óbito dele, que ele tinha falecido. Isso foi um choque muito grande para ele e para nós, Calebes, também. Meu pai, para mim, era tudo, né? Que me ajudava em tudo, né? Depois que meu pai morreu, aí eu voltei, né? Do hospital e fui para Japi, para o Calebes. É interessante que, mesmo com a morte do pai, um dia depois do sepultamento, ele estava novamente na campanha. E a mãe continuando ainda hospitalizada e ele firma aí nos Calebes, né? Aí minha mãe estava praticamente no mesmo quarto que ele estava, né? Aí eu fui dizer, né, a mãe que o pai tinha morrido. Aí ela ficou lá chorando, desesperada, né? Aquela semana foi uma semana muito triste, eu chorei muito. Meus amigos me apoiaram muito, sabe? Dos Calebes, deram muita força mesmo. O que chamou a atenção da gente é que ele teve coisa que eu não teria, força, né, determinação no que estava fazendo, na obra, na missão. Uma semana depois, eu fui numa segunda-feira para Natal, aí eu soube da notícia que a mãe tinha falecido. E mais uma vez aí a gente ficou assim pensando que ele iria desistir dos Calebes e tal. Os dois tão próximos, assim, uma semana, né? Foi muito triste, foi lamentável, mas o Miro foi um exemplo pra gente, sabe? A gente esperou dele, a gente não esperava aquilo dele. Eu pensei assim, me desistir do Calebes, assim, porque estava muito sentido com a morte do meu pai. Aí os meus amigos dando força, né? Aí eu consegui superar.
E ajudar o Miro, sabe, nesse momento, para nós, foi o que nos realizou mais, nos deu mais força de seguir, sabe, por ele. Então foi algo impressionante, eu vejo a atitude dele assim, como algo que impressionou, a confiança nas promessas dele realmente, baseada até na ressurreição, né? Mas eu penso um dia estar com ele, né, lá no céu, né? Para que isso aconteça, eu fico ajudando as pessoas a falar de Deus um pouco, né?